Olá, olá, você, meu telespectador. Eu me encontro aqui na Estância do Lago, aqui no coração de Contagem. Estou em ótima companhia aqui do Igor e também do Léo. Vamos situar aqui esse meu telespectador aqui. E o que, que ele vai ver aqui nesse programa de hoje aqui? Pois é, Contagem é, né, uma cidade que merecia o empreendimento do nível do Estância do Lago, que há 8 minutos, para quem trabalha em Contagem, na região central, você tem hoje a opção de ter uma primeira moradia em Contagem. Né? Não só como lazer, mas um lugar para você morar, se divertir, trazer sua família, né? Um condomínio 100% fechado, murado, né? Que você tem a oportunidade de vir cá conhecer. Aqui também pode ser um lugar também aqui para descanso final de semana. Sim. Uma natureza exuberante, né? Uma antiga fazenda, sim. Não é isso? Eu acho que é exatamente isso. Um diferencial do Estância do Lago é que é um dos únicos empreendimentos da região metropolitana que ele tem características de primeira moradia e características de segunda moradia, né? A gente está bem próximo do centro de Contagem, a gente está próximo aqui do CEASA, e aí a gente tem uma natureza exuberante, né? 5 áreas verdes, a gente tem um lago com 60 mil metros quadrados de espelho d'água, e um empreendimento realmente muito diferenciado, né? Só quem vem aqui, quem conhece, vê a qualidade, o capricho que está sendo feito, né? Pelo Marcel, pelo senhor Márcio. As ruas asfaltadas? As ruas já estão asfaltadas, né? A qualidade do asfalto muito bem feito. As ruas largas, né? Você viu aí. Nós usamos aqui energia solar, né, em todos os lugares. Os lotes são de 1000 metros, então você tem um afastamento grande da vizinhança. É um local único. Agora, a comercialização, Léo, é toda feita por vocês, né? É, a nossa empresa ela tem exclusividade. Nós abrimos para parceiros também, né, para as imobiliárias de Contagem. Uhum. Então, assim, hoje são várias imobiliárias que estão fazendo a venda. A nossa empresa ela faz essa ponte entre as imobiliárias e a construtora, sim. www.redevetor.com. Tá. Mais algum contato ou não? Do Estância do Lago, né? Condomínio estanciadolago.com.br, para você conhecer melhor. Tá. Nos fazer uma visita. Tá. Eu vou conversar com o Marcel, que é um empreendedor, né? E também hoje vai ser um. Aqui hoje vão ter uma série de atividades aqui hoje, né? Sim, hoje tem o pessoal que veio fazer o stand-up na Lagoa. Vamos ter diversas atrações aqui, né? A festa tem hora para acabar, né? Uma boa comida mineira. Parabéns para vocês aí, nós que acompanhamos aqui. Vamos mostrar aqui detalhes aqui dessa manhã gostosa aqui, um pouquinho friozinho, mas muito agradável aqui em Contagem. Olha o solzinho saindo. Ah, saindo aí. Ô Igor, então vamos dar uma geral aqui para o meu telespectador. Não vamos entrar, pegar a portaria ali, não é isso? Isso, aqui é a portaria fechada, né? Essa avenida de acesso, só dá o acesso, é único, exclusivo aqui para a Estância do Lago. E vocês vão ver a portaria. Vamos lá? A gente preservou o máximo possível, né? Tem muita mata, muita nascente. É um lugar excepcional para morar. Você dizia que para a gente do custo-benefício aí do preço metro quadrado na região. Sim, sim. O Estância do Lago hoje está com 1 metro quadrado com a melhor relação custo-benefício, né? O metro quadrado aqui está a partir de R$ 500, né? Sendo que outros condomínios na região estão pedindo aí em torno de R$ 1000, quase o dobro, e não oferecem nem metade do que o Estância do Lago oferece. É, são mais de 4 quilômetros de muro. O condomínio é 100% murado, né? Segurança 24 horas, assim, muita tranquilidade, né? Para morar, para a família, para soltar as crianças, ficar à vontade. Né? São várias praças de lazer, uma delas dedicada exclusivamente às crianças. Sim, bacana, sim, daqui bacana. Dá para a gente ter uma vista privilegiada de tanto de Belo Horizonte, né? Dá para enxergar o Belvedere daqui de cima. E aqui dá para ver também o tanto de mata preservada, nascentes, um local especial mesmo para morar. Todos os lotes têm vista, nenhum atrapalha, né? A topografia natural ajudou isso. Nenhuma casa tampa a vista da outra, né? Então todo mundo vai ter condições de ter essa vista da janela, né? Essa vista privilegiada. Bem, Marcel, Estância do Lago Residência. Nós estamos exatamente, vamos situar o nosso telespectador. Nós estamos aqui, né? Bom dia, Paulo. Bom dia. Nós estamos aqui no Espaço Gourmet, ao lado da Praça 1. Essa era uma antiga fazenda que foi idealizada o condomínio Estância do Lago Residências.
Nós temos quantos metros num todo aqui com essa área verde inclusa? Aqui são quase 300 mil metros quadrados de área verde preservada. Uhum. Um espelho d'água, onde tem a sua nascente aqui, de 60 mil metros quadrados aproximados. Quadra de areia, quadra poliesportiva, quadra de tênis, praça. Atividades... Um espaço de lazer imenso. Atividades aquáticas. Aquáticas para prática de stand-ups, caiaque. A Praça das Crianças é uma outra praça que a gente pensa em voltar. Portaria, 24 horas. O residen... O meu terreno que você está reservando aqui? Você pode escolher, você fica à vontade. Com vista, sem com vista? Com vista, sem vista. Aqui você tem um declive, todos eles, né? Todos os terrenos têm a vista maravilhosa. Quem gosta de algum local mais reservado, tem também. Quem quer frente para o lago, também tem. Agora, lotes mínimos de 1.000 metros. São, né? Lotes mínimos de 1.000 metros quadrados. Temos ali do lado de fora uma área comercial para supermercados, padarias, farmácias. Isso vem no desenvolver. No desenvolver da obra. O condomínio é todo murado. Isso deu para ver. Toda a sua extensão totalmente murado. E é isso, muita área verde e a 8 minutos do centro de Contagem. Parabéns aí, mandou bem, hein? Olha, é um empreendimento muito importante para a cidade, é uma cidade muito grande, que tem vários empreendimentos, e esse aqui eu acho que vai bater o recorde de todos. No centro da cidade, os lotes de um tamanho bom para você construir, morar, um lugar sossegado, de fácil acesso. Então, assim, eu acho que é um empreendimento excelente para a cidade. Eu acho que quem puder investir e morar aqui vai ficar muito satisfeito sempre. Por causa da localização, estar aqui perto de tudo, aqui no centro de Contagem. Eu trabalho aqui perto, sou dentista. E por causa da segurança de estar no condomínio fechado e vai estar um terreno de 1.000 metros, vai espaço lazer para criança, eu tenho uma filha, é isso.